quando meu nome começou a aparecer nas pesquisas espontâneas para a eleição de 2004. Eu chamei as lideranças do partido, 7 líderes, o presidente do diretório estadual, do diretório metropolitano, ex-presidente, os líderes. Chamei lá no meu escritório e falei, ó, meu nome está saindo aí nas pesquisas espontâneas, mas eu devo, e vocês podem achar que eu vou ser candidato e eu não serei. Eu encerrei a minha carreira nesse pleito passado. Vocês, qualquer um de vocês 7 aqui, ó, que foi escolhido, eu apoio. Mas não levaram em conta aquilo, sabe? Quando faltavam 10 dias para a realização da convenção, eu fui informado de que ele estava arranjando um vice para integrar uma outra chapa. Aí eu falei, olha, essa cidade me recebeu um jovem com 15 anos, vindo do interior, da roça, não vim de cidade de tradição de Goiás, era um povoado. Chego aqui com 15 anos, 8, 9 anos depois a cidade me elegeu vereador, 4 anos depois me elegeu deputado, 3 anos depois me elegeu prefeito. Não fosse Goiânia, Goiás não teria me conhecido. Eu lembro na eleição para Senado, eu acho que foi a pior eleição que ele perdeu para mim. Porque eu pensava, gente, meu pai tem 68 anos. Eu lembro muito, assim, de pensar isso, 68 anos de idade. Ele vai terminar a vida política dele com uma derrota. Um homem que já fez tanto, que já ajudou tanto, que faz parte da história desse estado. Ele terminar a vida política dele com uma derrota não é justo. Mas eu achava que ali era o fim. Eu falei assim, não, eu não posso deixar essa cidade como está. E eu aqui de braço cruzado, me declarei, nem reuni o partido. Aí chamei a imprensa, ó, quero anunciar que eu vou disputar a eleição para o prefeito. Ele se fez, tá certo, por esforço próprio. Ocupou os cargos de vereador, a ministro de Estado, senador da República. Então, ele conseguiu mostrar e ser um goiano que participou das decisões nacionais, algo que eu sempre defendo muito. É bom lembrar o que um provérbio chinês quer dizer, quando a gente vai beber água num poço, a gente deve lembrar-se de quem abriu o poço. O Iris demonstrou a sua capacidade na longa carreira política que ele teve, de vereador, de deputado estadual, de governador 12, algumas vezes, e ele foi um grande chefe político também. Bom, eu poderia dizer que o meu pensamento, a minha lembrança de Iris é sempre coisas positivas, né? Ele não era um homem de extravasar muitas coisas, né? Não, ele era uma pessoa reservada, uma pessoa cuidadosa, né? Com um ciclo de amizade muito amplo. Eu presenciei isso e via quantas pessoas circulavam em torno dele e ele agregava essas pessoas para conversas, para atuação política. E marcou a conduta política, a vida dele, a passagem dele pela política, e ele sempre pela coerência e aquilo que eu destaquei e vale destacar novamente, pela decência. Né? A decência de Iris é uma coisa que ficou marcante na vida pública brasileira. A vida do meu pai, a vida política e a vida pessoal, a história dele, me encanta muito, assim, porque eu acho que é uma história muito bonita. É uma história de muita luta, é uma história de muitos acontecimentos. O nome Iris Rezende está entranhado na história política de Goiânia. Começou aqui, comigo aqui em Cristianópolis, que eu levei para Goiânia e espalhou pelo Brasil.